aqui mais do canal e hoje, gente, eu tô jogando o famoso jogo, mano. O famoso jogo de conseguir pegar o troféu, mas tem vários finais. Por exemplo, eu vou lá, pegar o troféu, né? Pegar o troféu, com cuidado que essa puta aqui tá caindo. Chequei o troféu, pronto. É o fim do nível, ou seja, você ganhou. Mas bora começar de novo, né? Deixa eu carregar aqui. Agora outro objetivo que eu vi na internet que olha, hello. Chega aqui. Pula. Olha onde eu tô, mano. Eita. Aqui. Então, pera aí, tem que testar de novo. Tem que testar de novo. Não, morri. Tem isso aí. Morri. Pera aí. Bora lá. Começar o jogo de novo. Eita, tá carregando. Pronto. Deixa eu testar ele naquele modo de novo. Que mano, que deixou aqui. Good morning pra você também. Agora isso aqui. Mano, em vez de eu trocar um queijo. Então, bora lá. Cheese. Choose. Queijo. Em inglês, né? Bora lá. Bora lá. Bora ir pro próximo, hein? Bora ir pro próximo. Deixa eu só baixar um pouquinho aqui. Fazer um negócio aqui em casa. Pronto. Deixa eu só arretar aqui. Pronto. Vamos lá. Não era pra chegar. Eu queria mostrar um negócio, mas você ganhou, né? Bora lá. Vamos lá de novo. Mano, que quer saber um negócio? O que é que ele me ensinou? Deixa eu ver. Olha que é a minha pessoa. Pode ficar de abrir. Tem que errar. Peraí. Vem na internet assim que se você jogar a bola amarela novamente, cai aqui, jogar ela de novo, uma vermelha, mas se você jogar essa vermelha, cair, nossa, que isso, mano? Não, eu tô surpreso, pô, que isso? O troféu agora é uma maçã, mano, mas bora lá. Apple, né, que é maçã em inglês. Apple. Vamos começar de novo, mano. Vamos lá. Esse vídeo aqui tá indo até 13 minutos. Eu quero no mínimo 9 minutos. Bora lá. Olha. Não tem finais aqui, ó. Vai pra cá. Não vai ali, não vai não. Eu bati. O peixe não quero, mano. Mas pera aí. Tem algo aqui que tá errado. Será que tem como? Não tem como. Bora lá, né? Cheese. Choose, que é queijo em inglês. Bora lá de novo, mano. Sim, eu esqueci de dizer logo. Se não no canal, gosta de jogos e outras coisas, como eu tô fazendo hoje, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa esse sininho pra não perder nenhum vídeo. Bora lá, gente, de novo. Pra fazer meus finais, mano. Eu vi um comando pra você colocar aqui barra console, né? Barra com. Eita, não, peraí. Console enviar. Aparece isso aqui, mano. Só que eu acho que deu erro, mas tudo bem. Bora. Pode me ver. Não tem aí, pessoal. Não tem aí. Aqui no Corinho.
como é que eu pego lá ele. Bora lá. Hello. Hello nada. É pra lá. Não, pra lá não. Bora lá, né? Acho que eu queria saber. Será que... Para de me puxar, hein? Não, para de me empurrar. Não, pelo amor de Deus, não dá no queijo, não. Uau, vermelho. Bora dançar, meu irmão. Dança. Mentira, bora. Bora. Não, pra cá não, pelo amor de Deus. Tá me pra cá, olha. Acho que tem como, pô. Ixi, vai dar não. Pera aí, mano. Aqui, ó. Coloca aqui, ó. Então vamos lá. Mano, a única coisa que eu preciso desbloquear. Isso aqui é 6 mano. 4 não. 1, 2, 3. 3. Isso aqui 3, 4. Maçã dourada. Agora você consegue desbloquear isso aqui. Vou esquecer aqui. Tá difícil. Desejo. Agora não entendi lá em cima como é que chegou lá. E agora? Peraí. Não chega aqui. Não chegou lá. Eu quero saber. Ah, que tem que fazer mais? Não dá. Não quero assim. Você ganhou nesse final aqui. Você ganhou. Bora. De novo, mano. Só consigo ganhar essas, velho. Tá difícil, hein? Pera aí. Já vou, mano. Pera aí. Então, gente, tchau, até.